Fala pessoal do YouTube, Black Rabbit com vocês. Tava ali no chuveirão, né? Tomando um banho, cantando uma musiquinha. Tamo aqui num apartamento de luxo. E começando o vídeo aqui, primeiro vídeo de GTA V. E hoje vamos... Tô aqui me arrumando, né? Vamos direto pra balada. Vamos atrás do carro super raro da Limousine... Opa, opa, blá, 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 blá. Limousine rosa, galera. Vamos marcar no mapa. Ó, você vê aqui na Los Santos Custom, aquela bem do centro. E é bem na esquina aqui, é a boate, a Cockatoos. Aquela que tem um galo, um letreiro de um galo na frente, gigante. Vamos pegar um carro aqui então e mandar pra lá rápido, porque ela já, a limousine aparece por agora. Vamos ver que horas são. Ó, meia-noite e 20. Vamos correndo, voando lá pra boate, ver se ela já tá lá na frente. Eu sei que não é sempre que ela spawna lá. Às vezes ela tá lá, às vezes ela não tá lá, mas nesse horário. Tem dia que tá, tem dia que não tá. Por isso é um carro bem raro e até onde eu sei é só para nova geração. Só para Xbox One e para o PlayStation 4. Ó, estamos chegando na boate. Ela não tá aqui. Tá aquela galera toda aqui na frente. Cockatoo, né? Já sabe, né, o que o nome significa. Ó. Parece até carnaval aqui, ó. É o Baby Doll de Nylon, galera. Todos homens vestidos de mulher aqui. Um monte de traveco. Não apareceu, galera. Não apareceu. Eu acho que essa limusine tá de sacanagem comigo. Eu já tinha tentado gravar um dia e ela simplesmente não apareceu. No outro dia que eu entrei aqui sem gravar, só para fazer umas corridinhas, passei ali na frente na hora e ela tava lá. Só que eu não tava gravando. Aí hoje que eu resolvi gravar, cadê? Cadê? Nada. Será? Vamos esperar mais um tempinho aqui, ó. Já quase uma da manhã. Vamos voltar lá na frente. E ver se ela aparece. É mais aqui, é nessa outra esquina aqui. Aqui. Cockatoos e nada. Não é possível. Eu acho que eu vou esperar anoitecer de novo. Eu vou ter que esperar outro dia. É aquilo que eu falei. Ela é bem rara por isso. Não é toda noite que ela aparece. Vocês viram aqui. Ó. Uma da manhã já, entre meia-noite e nada. Nada dela aparecer. E já apareceu pra mim várias outras vezes nesse horário. Vou desligar o botão ali do gravar, que é certeza que ela aparece. É só pra me trollar. O GTA tá me trollando. Rockstar me trollando. Valeu, Rockstar. Só pra eu perder tempo. E nada dela aqui de novo. Opa, opa, desculpa. Pessoal, eu vou dar um corte e vou voltar na outra noite aqui. Vou esperar virar o dia pra ver se ela aparece aqui. É até bom que desse jeito você vê que não é toda noite que ela aparece. Vamos tentar lá passar mais uma vez lá. Vamos ver se mais uma vez ela passa lá. Aqui nessa esquina. Ver se hoje ela resolveu aparecer mais tarde. Que eu já vi também ela mais tarde algumas vezes. Já vi ela meia-noite em ponto. Opa, opa. Ah, não vai precisar dar corte não. Olha quem tá aqui. É, o pessoal já entrou. Todos os coques já entraram. Baby Doll de Nylon já saiu. O bloquinho de carnaval aqui de Brasília já saiu. Os travecão tudo já entraram. Olha só quem tá aqui, gigante, gigantesca. A Pink Limo, famosa limusine rosa, super rara. Será que dá pra entrar atrás aqui? Não, vamos lá na frente, vamos roubar. Vamos roubar e dar uma voltinha. Vamos dar uma voltinha, vamos ver por dentro. Olha, pesadona, arranca lenta, claro, do carro desse tamanho. Pera aí, vamos frear aqui e dar uma olhada por dentro. Vamos olhar para trás, bem escuro, mas é, não dá para ver direito, muito escurão lá atrás.
Ligar o farol, né? É bom, tá o farol desligado. Vamos botar por fora pra ver essa bichona. É muito grande. Ah, muita ostentação, hein? Devia ter mudado a roupa aqui, botado toda rosa pra combinar. A camisa de dentro tá combinando. Ó, vamos puxar um cavalo de pau nela aqui. Eu acho que aqui tem espaço suficiente até pra fazer um zerinho. Será que ela faz zerinho? Sei não, acho que ela não tem força pra zerinho, né? Pessoal, tive um probleminha na placa de captura. Quando eu vi, ela realmente, ela não tava mais gravando, deu um erro naquela horinha. E olha só a destruição que eu fiz na limusine nesse meio tempo. Vamos dar mais uma voltinha nela de dia só para finalizar o vídeo. Peguei ela de noite ali aquela hora. Super raro de achar, não é todo dia, não são todas as noites que aparece. Mas é só você entrar no mapa, no GTA Online, no 5 Online, né? Abre o mapa, procura Los Santos Customs ali do meio, bem do centro da cidade, e marca na diagonal ali, bem na esquina da Los Santos Customs, que é onde fica a boate Cockatoos. Boate lá que aparece os travecões à noite ali, né? Parece até o bloquinho de carnaval de Brasília, o Baby Doll de Nylon. Eu já destruí, ó, dá até pra ver, ó, ela destruída por dentro. Dá pra ver, ó, ela é cheia de luz negra por dentro. Vamos ver se agora dá pra olhar melhor aqui. Ó, de dia dá pra ver melhor como é que ela é por dentro. Só não dá pra ver os neons direito. Vamos descer em primeira pessoa aqui. Olha só, ela é cheia de luz negra lá dentro. Não dá pra arrebentar, eu acho. Então, galera, essa foi a Pink Limo, a limusine rosa. Já tá toda destruída. Carro super raro. Eu tô com uma lista aí de mais três carros que difíceis de achar, que spawnam em horários e locais específicos. Eu vou trazer nos próximos vídeos. Se você gostou, deixe seu like, faça comentário, dê dicas aí, qual carro que você quer que eu traga aqui também. Se inscreva no canal. Opa, ó, o cara querendo arrumar confusão. Quer treta, quer treta? Vem, vem, vem. Vamos sair aqui do modo primeira pessoa. É isso aí, galera. Até mais. Valeu.